chegando. Que bom termos mais uma oportunidade de estarmos juntos. Que Deus abençoe você, seja muito bem-vindo aqui no nosso encontro no consultório de família. Que você esteja em família, que esteja bem, que esteja feliz, tá bom? Tudo bem. Eu sei que tem gente que não está em família, que está sozinho, que está em viagem, que está em algum lugar do Brasil e do mundo acompanhando a gente. Não importa, todos nós agora fazemos uma única família, todos aqui unidos no canal da Esperança. Que Deus abençoe a todos vocês. Sejam bem-vindos. Participem com a gente. Gente, mande e-mail, telefone. O assunto de hoje eu digo para você que é muito interessante, é muito bom. Hoje nós vamos falar de música como elemento de interação, de aprendizado em família, para nós como indivíduos. O que a música pode fazer para curar, para ensinar, se ela nos faz bem, se ela nos faz mal. Todas essas coisas a gente vai perguntar aqui para quem sabe e para quem quer compartilhar com a gente. Então esse é o nosso tema de hoje. e Ao longo da conversa, pode ir perguntando, não deixa para o final, porque lá no final já não dá tempo de a gente responder a você aí. De Casa. Não sei se você está percebendo, a minha vozinha hoje não está tão bem. Ela foi bem gasta, bem usada nesse fim de semana, mas eu aguento até o fim do programa. Se você ir de casa me ajudar e os meus convidados também. Oséias Reis, bem-vindo aqui pela primeira vez. Semana passada tivemos um Arautos, agora você, é, mais um. Agora semana que vem, vamos ver quem vem, né? Se é o Tarsus ou é o Milton, né? <laughs> vem o Pastor, o pastor Jairo semana passada, não foi isso? Aham. foi o Pastor Jairo. Hoje. Isso. Privilégio estar aqui com vocês. Muito obrigado. Um abraço a todos os amigos que estão assistindo. Deus abençoe vocês. Eu posso mandar um abraço já para resolver o meu hum. problema? Fica posso? À vontade Meu menino lá em Poço de Caldas, o Léo, filho do Marquinhos, o Léo já me cobrou hoje, mandou um recado. Oh, pai, José, esqueceu de mim. Léo, não me esqueci de você. Está no meu coração. Deus abençoe você, tua mãe, a é sua Eli, o seu pai, o Marquinhos em Poços de Caldas. Um grande abraço, viu, querido? Que bom. E também aqui com a gente, alguém que eu sonhei muito que estivesse aqui além do Oséias, e eu convidei já há um bom tempo, mas graças a Deus, tudo o seu, tem o seu momento e o momento é o dia de hoje, para termos aqui a presença do maestro, e ele é doutor em música e é uma pessoa muito conceituada no mundo da música, um currículo imenso, mas acima de tudo uma pessoa temente a Deus, um servo de Deus que veio aqui compartilhar com a gente, veio de Curitiba para o Consultório de Família. Bem-vindo. Bem-vindo. Como Muito vai, Dr. Paulo? Tudo bem? Muito bem. A Novo Tempo está em canal aberto lá em Curitiba agora, né? Exatamente. Qual canal? É um grande privilégio, canal 35. 35, a novo tempo chegando aí em Curitiba. Um grande abraço para os curitibanos que devem estar aí um friozinho, acho que chegou a 3 graus hoje pela manhã. Pela manhã, estava bem frio. Né? Uau, aqui também bem frio em São Paulo. Vamos à nossa conversa então com músicos, com homens que se dedicam à arte da música. O que é música, gente? Explica para mim. É uma questão de gostar ou não gostar de música ou música está na vida do ser humano. Pois bem, é, boa noite, querido amigo. Sua câmera é esta daqui. Ah, esta aqui. Ó. Ah, então, boa noite. É, os dicionários definem música, na verdade, como a arte de combinar os sons e, de um modo agradável ao ouvido. Isso já elimina uma grande quantia de sons que nós ouvimos, não é? Outros dizem que música é uma organização de sons com ritmo e melodia com a intenção de serem ouvidos. Uhum. Isso refuta também aquelas ideias de que o farfalhar das folhas numa floresta numa tarde de outono é música, o choro de um bebê é música ou não. De acordo com, com alguns dicionários não é, porque diz que justamente tem que ter ritmo, melodia e essa intenção, né? Outros dizem que música é a arte de expressar ou excitar a emoção, digamos pela combinação melodiosa e harmoniosa, não é, dos sons, qualquer som agradável. E ainda citaria uma última que diz que é a arte de combinar os sons visando a beleza de forma, não é, e a expressão das emoções. A palavra musique, que vem do grego, na verdade significava a arte das musas. E ela incluía não só a música, mas também a poesia, também as artes em gerais, né? A dança, o ler e o escrever era música? E, é, inclusive musique paideia, significava justamente o ensino musical que englobava uhum. tudo isso, não é? E, e a música nós sabemos que ela realmente faz parte da natureza e ela está intimamente ligada ao homem. É difícil nós encontrarmos uma fração do corpo humano que não sofra essa influência dos tons musicais. Já no século VI antes de Cristo, não é? é? Pitágoras, ele considerava a música e a dieta é, realmente os dois principais meios de limpar a alma e o corpo e manter essa harmonia e a saúde de todo o organismo nós sabemos que hoje em dia através de pesquisas estudos que a música ela abrange as seguintes dimensões humanas é a biológica não é a mental a emocional e a espiritual então hoje se nós pudermos falar um pouquinho sobre essas diferentes facetas da música, seria bastante interessante, não é? Eu acredito que nós vamos chegar lá. joseia é seu eu, pensamento eu sobre tô, música? Eu fico imaginando algumas coisas, ele, tá, ele trouxe uma área ampla né, do que a música, né? Como os grandes pensadores é. falavam de música. E a gente vai, que convive, a gente, eu aprendi a gostar de música e, e, pela questão hoje, atual, né? A gente ou escuta muitas coisas, fala isso é música, isso aqui não sei o que, isso você gosta não gosta, a gente começa a selecionar algumas coisas pelos sons e pelo gostar ou não. Mas é tão profundo quando você começa a, a, a sentir a música e entender o efeito, o grande efeito que ela faz em você. E aquilo que você faz também faz pelo outro. Ele é um grande músico, eu também trabalho com música. E às vezes você está fazendo algo, você sentiu aquilo, mas alguém que ouviu o que você fez. Ele tem uma outra sensibilidade, aquilo afeta ele de uma outra forma, e é um poder que nós não podemos mensurar e falar o tamanho desse, do poder que então, a música tem, de onde, onde ela atinge, até onde ela chega. Então, mas. Basicamente, nós podemos dizer, diante de todo esse conhecimento, ao longo de milhares é, de, de estudos, de, de, enfim, de experiências, que cada um tem a sua própria experiência com a música. Uhum. A música é um elemento educativo. Nós estamos falando de um elemento que, acima de tudo, ele é ensinador e ele, é, ele repercute na né? minha história. Disciplinador por Disciplinador. quê? Por Porque quê? você trabalha com regras para você mexer com a música você tem que se ligar a algumas regras uhum. mesmo você quebrando as regras algumas regras da música você acaba criando outras regras que têm que ser seguidas então ela é, uma, é um disciplinador se você vai cantar uma música você tem que estar dentro daquele tom se você põe um algumas coisas ela tem que estar sempre dentro daquele compasso então você tem que existem regras uhum. então a música é um, é um é algo disciplinador. Então, nós estamos aqui no consultório de família falando de música como elemento de interação, de aprendizagem, de saúde emocional, espiritual e em, em, em outros aspectos da vida também. Nós podemos, nós estamos falando para pais que podem pensar na música como elemento educativo para o filho, doutor? Com certeza. Inclusive, Villa-Lobos, um grande compositor brasileiro, ele dizia que ele considerava a música como um indispensável alimento da alma humana e por conseguinte um elemento e um fator imprescindível à educação do caráter da juventude ele dizia assim é, o gás o petróleo o óleo alimentam as máquinas mas a música alimenta a alma não é e porque a música na verdade ela é comunicação a música ela impulsiona ela agita ela acalma, ela irrita, ela induz a movimentos voluntários, involuntários. Quantas vezes você percebe que o seu pé está batendo ao ritmo de uma música logo Sim. depois de um, de, um, de um certo tempo? Você acaba não tinha... sendo tão inconsciente, né? É, inconsciente, não é? Então, espera aí, eu gostei movimentos disso. Movimentos involuntários. A música <laughs> comunica, é comunicação. Eu gostei disso. E meu papel aqui é segurar vocês naquelas informações, que eu sei que o pessoal de casa fica ligadinho também. Eu faço o seu papel daqui. Espero estar cumprindo com o papel é, que você não pode perguntar diretamente. Eu estou aqui interferindo. É, a música irrita, calma. Me fala sobre como assim a música irrita, calma. Então pode ser que os meus filhos, pode ser que a minha família esteja sendo embalada por um tipo de música que eu imagino é, que, de alguma maneira, ela nem, nem tenha noção do que está provocando sobre o seu dia a dia? Eu, eu é costumo dizer: se eu estiver enganado, o doutor, pode me, pode me corrigir tranquilamente. Eu costumo dizer que música é igual receita. Para um. então você, você criar uma música, você os elementos da música, como se você está fazendo um bolo e você vai colocar aqueles ingredientes para atingir certo, certo, certo lugar. E as músicas, dependendo dos elementos que você coloca nela, ela vai causar você, em você reações, Exatamente. efeitos colaterais, hum, ok? Certeza. Então, se você pega um, vai fazer um bolo, você eu quero que o bolo tenha sabor de limão, eu vou ter que colocar raspa de limão nele. Mas se colocar demais... Se eu colocar demais, hum. vai acontecer alguma coisa. Então, a música, ela tem isso também. Ela é, ela é um... está preparando alguma coisa. Esses elementos, quando você vai compor a música, vai colocar nela, isso que vai causar algumas reações. E quem faz a música, ele sabe disso. Então, ele já faz querendo atingir alguma coisa. Então, ele já quer atingir um grupo de pessoas, a faixa etária da pessoa, o que ele quer que faça... Então isso tudo. E hoje entra, você vai ver os comerciais de televisão, você vê. É, tudo tudo que é ligado sempre tem música. Porque ele quer levar tem um, algum, objetivo. um objetivo. Mas me interessei por essa história de música que irrita ou música que acalma Sim. exatamente. É isso que você está. Já. É parte da resposta. Mas que tipo de música irrita, então? Bom, na verdade, eu voltaria um pouco a dizer o, aonde que se inicia esse processo, tá. não é? Porque uhum. na verdade os sons que nos cercam e a música elas têm uma influência permanente sobre nossas vidas, não é? Tanto o ritmo como ele mencionou a melodia e a harmonia eles estimulam várias áreas do nosso cérebro, não é? Que são responsáveis pela memória, pelo controle motor, pelo ritmo, pela fala e, e em alguns casos, por exemplo é, justamente a música é, nos afeta de formas diferentes, dependendo se a, a ênfase dela é no ritmo, ou é na melodia, ou é na harmonia, importantes elementos, não é? Estudos científicos, na verdade, têm comprovado que é, o organismo humano ele é alterado é, diante da música. E essa energia musical, ela causa, digamos, alguns efeitos sobre o corpo humano. Ela pode aumentar o metabolismo, ela pode aumentar ou diminuir a nossa energia muscular, você quando vai a uma academia, você ouve aquela música, aquele, ah. o beat ali, Por aquela quê? batida, ela, ela é frequente uh -huh. e o cara tem que manter aquele pulso para puxar o ferro, ele não uh -huh. perde. Então, ele chega num ponto, quando, a, quando para a música, ele... o que, ah. que eu vi? Então, se tocar altos do rei na academia, ah, não, não vai. puxa ferro não, de não jeito Não vai, não nenhum, puxa, né? o cara vai dormir. Então, não, não pode tocar. Até, né? até porque esse, essa questão rítmica dessa música, ela enrijece os músicos ela é vasoconstritora, ela aumenta a pressão sanguínea e coloca você apto para fazer o exercício. A música altera também e os ritmos, não é, a melodia, tudo que esses elementos, a pulsação, a pressão sanguínea, a respiração, ela afeta a percepção também de outros estímulos. E a... se você prestar atenção, se alguém está na academia com a música dessa e o telefone toca, ele demora alguns segundos para compreender quem ligou para entender, para é. dar a resposta para quem ligou, porque ele precisa parar com tudo e deixar o sangue tem que esfriar para ele poder a pulsação voltar ao normal, porque acelera o pulso, o coração bate mais acelerado, ele tá a mil. Ele vai ter que ter um tempo para poder recobrar de novo. E né, música o... vicia? Então, você está Vici... falando de um, de um esquema vicia. todo que se reorganiza Porque no meu interior. Música vicia? Ritmo vicia? Isso é prazeroso. E tudo que é prazeroso, o nosso corpo acaba ficando dependente disso. Né? É? É isso é mesmo, prazeroso. doutor? É, o Zé a... você tem razão, doutor. É. <laughs> com, com certeza. É Uma coisa muito interessante é que a gente não, se, não percebe é o seguinte: nós estamos rodeados por sons. Nós podemos controlar nossa boca e os nossos olhos para ver o que quisermos e comer o que quisermos, mas nós não podemos controlar os nossos ouvidos que até dormindo estão ouvindo sons ao nosso redor que estão influenciando-nos é, é, biologicamente, eu diria, não é? E uma coisa muito interessante é qualquer objeto que oscila no espaço a mais de 16 ciclos por segundo produz uma vibração. Essa vibração, estando dentro daqueles parâmetros que o ouvido humano pode perceber, ela é percebida como som, não é? Ou então simplesmente como vibrações que o corpo humano é, é, reagirá contra aquilo, não é? Eu até li um estudo em que a corrente elétrica ao nosso redor, em nossas casas, nos influencia no dia a dia, sem que nós percebamos. Porque o corpo está sentindo, mas nós não estamos ouvindo, não é? E existe um nervo auditivo que parte do nervo auditivo que chama-se o nervo vago e é muito interessante porque todo esse som que nos chega ao tímpano ele, ele justamente produz essa vibração e através do nervo vago que é responsável justamente pela inervação parasimpática do, de praticamente todos os órgãos abaixo do, é, do pescoço. Pulmão, coração, estômago, intestino delgado, etc., inclusive órgãos sexuais, eles são afetados pelos sons que estão ao nosso redor, pela música. Então, é, é um, realmente é muito interessante, porque nós não, não nos damos conta, muitas vezes, de que isso pode estar nos afetando. Positivamente ou negativamente? Muito interessante, é. não. É interessantissíssimo, porque nós estamos, então, no mundo barulhento. Quem vive em grandes cidades tem todo um barulho que o cerca, que não é música, mas é barulho. Então, eu entendo que essa captação do isso meu organismo afeta. entende como algo que, que se reproduz nele. Que de são forma... os ruídos, né? São os ruídos, exatamente. Então, a gente pode dizer que, de alguma maneira, estamos adoecidos de tanto barulho, né? Já me fala mais sobre isso eu, aí, vocês só, dois. Posso só falar uma coisa? Claro que aqui. pode. A gente, a gente começa a entender também com relação às frequências e com relação ao que a gente ouve, porque existe música para vários momentos. Então você não vai escutar uma música romântica que seja com esse pancadão. Arautos do Rei na academia não, não, dá, não dá, é isso mesmo. <laughs> Mas o Arautos do Rei já é uma, uma, uma balada mais romântica. O que, que é isso, é, irmão? Com certeza. Se você escutar um. Por que, que tem, todas as pessoas têm prazer e gostam de ouvir? É só um pouco, mais... É tranquilo, ah, é. me acalma, isso dá prazer. Agora, tem pessoas que têm é, que a gana de ouvir coisas muito mais pesadas. Uhum. E isso é, são essas diferenças, só que assim, é muito importante que varia muito de pessoa para pessoa também. Essa resposta, né? Essa resposta. Tem pessoas que não gostam, eu prefiro as músicas mais agitadas. Ou só não, eu prefiro as músicas mais calmas. Então, isso atinge, varia um pouco de pessoa para pessoa também. Tá bom, vamos continuando aqui a nossa conversa. A toda hora você pode mandar o e-mail aqui para a gente. Já vou responder algumas perguntas que estão chegando. Fique à vontade. Como é que a música influencia você? Como é que você se relaciona com a música? Você precisa dela no seu dia a dia para te fazer se movimentar? Pra... Como é que você trabalha a música em sua família? Você orienta seus filhos com relação às músicas que eles devem ouvir? Como é que vocês em casa, em reuniões familiares, como vocês se utilizam da música? para viverem em família de maneira gostosa, de acordo com o que você conhece, com os costumes dessa família, que influência a música tem sobre você. Aqui no Consultório de Família é sempre um assunto que certamente foi estudado porque há necessidade de falarmos de temas assim para o nosso bem-estar. E o nosso interesse é que a sua família vá bem. Quem estiver se movimentando ali no Twitter hoje, os nossos amigos, no final... Nós vamos estar sorteando um CD lindo aqui do Jefferson Pilar, o lançamento da gravadora Novo Tempo. Menino bom, esse aqui, viu? Servo de Deus. Jefferson Pilar nesse trabalho chamado Festa no Céu e também o Sonho de Família, que é um DVD que foi assim um dos produtos mais queridos e ainda é um dos produtos mais queridos da gravadora Novo Tempo, Sonho de Família, com a apresentação do pastor Ivan Saraiva. Felicidade que você sempre quis fala-se aqui neste DVD, para o pessoal do Twitter, vai lá, Twitter, pergunta, participa. A Charlene está ali comigo, só acompanhando. Hoje ela não vai aparecer com você, comigo aqui para você ir de casa, mas estamos interagindo no Twitter. Aí está. Consultório NT, o nosso Twitter à sua disposição. Tá bom? Vamos lá. Deixa eu ver o que, que tenho aqui. Pra gente já ir interagindo com o pessoal de casa, tá? Okay. Cês, não dá pra gente ir conversando de acordo com o roteirinho, porque não tem roteiro, o <laughs> pessoal de casa que faz. <laughs> Olá, Darleide, tudo bem? Gosto muito de assistir o consultório de família, pois aprendo muito com vocês. Que bom, esse é o nosso interesse. Muito obrigada. Gostaria de saber o que vocês me dizem sobre a música. Uh, músicas. Né, ela cita aqui um programa de televisão é, que está fazendo a cabeça dos adolescentes. Na verdade, ela fala da novela Rebelde. E ela diz: Eu tenho duas filhas. Adolescentes e são obcecadas por esse tipo de música e por essa novela. Eu sinto que elas ficam meio irritadas quando assistem e fica a pergunta: assistir ou não, ouvir ou não? O que está acontecendo com essa menina, Oséias, doutor? O que está acontecendo com essa música ou com esse programa que desde que a mãe percebe que quando termina as meninas estão irritadas? É, Será que é baseia-se um... nisso que a gente conversou? É um misto de coisas, Darleide, de aí. A música ele é um canal. Ele, ele não quer vender somente a música, ele quer vender um monte de outras Verdade. coisas. Ele quer vender roupa, ele quer vender é, trejeitos, ele quer vender atitudes, postura. A música é um canal que ele usa para chegar no objetivo dele. E eles usam um ritmo que agrada o adolescente, eles usam as cores que chamam a atenção do adolescente, eles usam a postura de e pessoas também é, com, bonitas, né que falam bem, que se comunicam bem. A música é um canal, a pessoa reflete na música por quê? A música chama atenção e todo mundo sabe disso, então é uma forma deles atingir. Então, assim, ele fala da música, é, não tem como. O que, que eu vou fazer com isso aqui? A primeira coisa é não assistir. Não, ah, okay? primeira coisa. Me explica, agora, mãe. Me explica, queridos. É muito e me explica, vocês de casa. Uhum. Me explica, você, mãezinha também, que nos perguntou. Desculpa, mas eu vou te perguntar agora: como minha amiga quer que as meninas assistam um programa, um produto chamado Rebelde, e você quer que ao término deste programa elas estejam em paz. É Me explica. No, é o nome, Tudo né? em torno, até o nome, o, até o nome o não, nome o nome já, nome diz, já né? identifica. O nome já diz o que quer que seu é, filho seja. É para produzir rebeldia, é. né? É. Passa por aí, saber o, o que que a gente está pondo diante dos olhos, que repercute sim. E quem produziu aquele material é mesmo incitar a rebeldia. Não se engane, não tem nada neutro. Então, as meninas não deveriam assistir a tal da rebelde para que elas não sejam rebeldes Darlene não eu vou desculpa. ter que ser rebelde com você re... então re... vai vai vou para intervalo vai. o intervalo é rapidinho vai. e a gente já volta aqui para continuar a nossa conversa não não vou ser rebelde eu vou só você é, organizada não, eu vou vamos... chamar o intervalo Até já. vale a pena esperar <laughs>